Fala, galera, beleza? Eu tô de volta! GTA 5 no PC, tá? É isso. Então, o que a gente vai fazer aqui? Eu já vi algumas configurações, eu não vi todas. Então, eu já mexi nos gráficos avançados. Eu não vou mexer, porque senão vai bugar tudo. E é isso. Então, vamos começar. Eu não quero nem saber. Eu já quero começar o modo história. E tá carregando o modo história. E vamos jogar. Eu tô... Jogar GTA, véi. É isso. Só isso. Vamos jogar. Eu vou cortar esses loads, porque senão eu já vi que esse load demora um pouquinho, então eu vou cortar esse negócio aí. Muito bem, eu já tô jogando. Eu já o jogo em primeira pessoa. Não vou jogar em primeira pessoa. Definitivamente não. Sai. O que eu tenho que fazer? Mire nos reféns pra eles andarem. Muito bem. Vamos, fiote. Ah, eu tô jogando esse jogo, não acredito que eu tô jogando isso no PC, véi. Pra pegar o telefone. Muito bem. Detonar. Boom! Legal. Tá, muito bem. Como é que corre? Shift, né? Como todo botão. Tá ruim, velho, porque meu negócio de gravação tá em cima das paradinhas de objetivo que estão aparecendo ali no canto esquerdo superior, mas não tem problema não. Vambora. Droga, eu passei. Eu não sei nem pra onde é que eu tô indo, velho, na boa. Eu tô tão animado com isso daqui que eu tô. Nossa senhora. É aqui. Muito bem, vambora. Eu não consigo correr. Legal que o Lucas já tá em 179.500. Eita, peste. É o Michael. Eu acho que é Michael o nome dele, né? Left out para exibir os personagens disponíveis. Muito bem. Ah, legal. Aí aqui eu alterno. Entendi. Então, toma, sua cara. Muito bem, então aqui eu já sei que eu alterno os personagens. Então eu vou continuar com esse cara aqui que eu nem sei quem é. Left shift para andar, muito bem. Q para se proteger. Como eu tava dizendo, eu tô com 179.500. Eu não sei se isso é o lucro mesmo da missão ou se é o bônus que eu consegui por ter comprado ele no PC em pré-venda. Ai, capeta, eles já começaram a atirar aqui. Vamos lá. Olha, Trevor, rapaz. Toma. Nossa, eu tomei vesgo aqui. Toma, headshot. Tá, a mira não é tão fácil assim. Eu não sei se é questão de precisão de configuração ou se é o jogo mesmo que não é tão fácil. Pera aí, calma. Gente, que vesguice da peste! Matei mais um, beleza. Vem! Vem pra cima! Eu sou o Trevor! Vem pra cima! Tô matando vocês pela motherfucking janela! Vem! Toma! Cadê? Tem mais um cara aqui, ó. Toma! Tem mais gente lá. Pera aí, o que eu tenho que fazer? Ah, não. A bolinha azul são os amigos. Beleza. Cadê? Matei! Não matei? Mano! Morre, feliz! Tá dando lag pra caramba, né? Mas ok.
Morreu. Headshot. Vai ter que abaixar um pouquinho o gráfico, cara. O jogo tá muito pesado. Toma. Eu coloquei várias coisas no alto. Tá dando pra rodar de boa. 30 FPS. Não tá 60. Mas o jogo é muito pesado, cara. Eu não vou conseguir rodar isso aqui no gráfico que eu tô. Nem a pau. Caramba, bicho. Você não morreu. Morre. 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 Esconde aqui no carro. Parece um DeLorean, né? Morreu. Beleza. Cadê o cara? Ah, te achei. Muito bem. Morreu. Ah, ele não morreu, velho. Que mentira. Como é que eu bato, hein? Eu não sei como é. Eu morri. Eu não sei como é que eu bato nessa peste. Trevor morreu. Eu não sei como é que eu bato. Eu queria chegar perto e dar soco nele, mas aparentemente não dá. Calma. Matei, beleza. Tem mais um ainda, né? Matei, beleza. Tá, eu vou passar por aqui, que eu consigo ignorar aquele povo ali. Ah, qual é essa? Tá doido? Vem aqui. Corre, Trevor. Volte para a equipe. Ah, você tá de sacanagem, né? Vocês são muito burros, velho. Vem, povo! Vou matar esse cara aqui. Cara, não acredito que eu morri na primeira missão, velho. Quase um tutorial do jogo. Tá vindo muita gente. Vambora pro carro logo, seus infelizes. Espere pela equipe. Espere pela equipe. Enquanto isso, dá lag. F pra entrar no veículo. Entra no veículo. Beleza. Tá, deixa eu já abaixar um pouquinho o gráfico, porque tá, tipo, muito pesado e eu não consigo abaixar o gráfico. Tá. Aqui, beleza. Configurações. Configurações. Gráfico. Deixa eu ver, eu vou tirar esse negócio aqui, porque tá muito pesado, eu vou tirar algumas coisas também, tá muito alto, eu vou deixar só no alta, porque tá muito pesado. Em questão, porque eu tô gravando, não porque o computador não roda. Mas enfim, acho que é o suficiente. Aplicar. Eu tenho que iniciar o jogo! Que ódio, então não. Então depois eu faço. Depois eu abaixo. Tá. O gráfico, eu vou ter que dizer. Não tá tudo que eu esperava. Ah, tá dando lag, velho. Que ódio. Ah, legal. Eita, peste. Nossa. Doeu, hein? Ok, eu que tô dirigindo agora. Vamos nessa. Let's get to the chopper. Dirige até o ponto de coleta do helicóptero. Muito bem. Dane-se os policiais. Cara, eu não tô acreditando que eu tô jogando isso, velho. Na boa, não no PC, cara. Coisa bonita. Ô, porra. Ah, droga. Cutscene. Lag. Come on! Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper. No! Hey! Stick to the plan! What? Stick to the fucking plan! Come on! Where the fuck's the chopper? Fuck. I'm gonna check around back. Ah! Oh, the fucking bed! Someone must have fucking talked! Hey! Brad's gonna be fine. We gotta get the fuck out of here. Fuck. Out of here. Oh, Jesus. Michael, você é burro, hein? I'm gonna leave you, Mikey. Go. God, I'm not gonna make it. I'm fucking gonna bleed out. Just go. No.
Ah, legal. Nossa senhora, que bosta de mira vesga. Tá, eu vou ter que matar o pessoal. Caraca, tem muito polícia. Fuck you. Não, calma não, para de chamar eles, Trevor, você é doido. Você já tá secado com a pancada de policial aí, olha isso. Cara, eu não tenho que fugir não, na boa. Ah, beleza. Not always a good husband. Not always a good citizen. He did not die a hero's death, but he was a man. Our Lord was crucified with two thieves. So perhaps we should not judge. We are born of sin and we die in sin. And in this, Michael, like anybody else. Father, we do not know your infinite mysteries, but we know that you will show mercy to our friend. GTA 5! Então é isso, eu li algo a respeito mesmo que o Michael forja a própria morte, eu não sei onde é que eu vi, mas eu vi isso. E é isso. Your son, James. He's a good kid. He's a good kid? A good kid. Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, no wonder this country's screwed. And what about you? What about me? Hey. I don't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores. I smuggled dope. And you consider them achievements? These were the opportunities I had. At least I took them. And where did these opportunities get you, Michael? They got me right fucking here. The end of the road. With a big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked. Let it all out. I think I just did. Oh. Well, I think that's all we have time for. The same time next week? I guess. Oh. I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me. Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process. Embrace it. Whatever you say, Doc. Just how you feel.
Man, shit gotta be around here somewhere. Unless they buried it under the sand, fool. Another brilliant Lamar Davis production. Man, fuck you. Ah, o Franklin ali. Excuse me, homie. Can you tell me where Berto Beach House is? No, homie, I cannot. Man, would you come on? Fuck. Actually, yeah. It's that house right there with the yellow stairs. Yeah, good looking out, homie. Appreciate it. Man, get your stupid ass on. Damn, why don't you ask him if he knows the fucking owner? Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize. See, what you don't realize is we ain't boosting. This shit is legit business. Legit? Oh yeah, I forgot, huh? 401ks, tax returns and all? Yeah, right. You the one all pumped up on doing this lick, nigga. I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool. You cool? Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs? Yeah, right. Whatever, homie. Yeah, homie, this the spit knot right here. Your boy Simeon wasn't bullshit. Man, get your ass in here. Bring your ass, fool. Always trying to boss somebody. Come on. Come on. Muito bem. Tá, eu tô com medo porque tá dando lag, velho. Então eu tô com medo de ficar ruim, mas vambora. Eu tenho que roubar esse carro? Escolha um dos carros. Bom, eu vou escolher esse daqui, que parece o Audi R8. Pela da puta, muito bom essa legenda. Uou! Abri a capota de um carro perto de chegar. So here we go! A melhor parte de GTA! R? Ah, sim, é o foco nele pra poder saber. Caraca, é difícil de dirigir, velho. Digo, eu não tô acostumado com essa direção ainda. Ah, o carro desliza muito, sei lá. Questão de costume, meu. Ai. Caps pra ativar a habilidade especial. Tá, beleza. Ah! Eu não sei, eu não tô conseguindo ler ali. Porque ou eu foco aqui, ou eu leio lá, e não dá pra ler direito porque o negócio do programa de gravação tá em cima. Ah, maldito, você entra na minha frente, seu boiola. Cadê ele? Tá lá, beleza. Ai, capeta. Na boa, tá muito ruim de dirigir. Porque tá, é difícil de dirigir, velho. Não é fácil. A vida é difícil. E fora que tá com lag no vídeo. Olha que ódio. Eu espero que não fique com muito lag. Que fica uma coisa... Que fica uma coisa... invível. A gente atropelou uns atores, maldito. Tá, fiote, eu tô logo atrás de você. Vambora. Ai, capeta. Essa merda tá com lag. Sai da minha frente! Bom, galera, eu preciso falar algumas coisas. Eu vou acabar o vídeo daqui a pouco, assim que eu chegar num lugar aqui onde a gente tem que ir. E o negócio é o seguinte. Pera aí. Control? Controla o veículo no ar. Ah, entendi. Ah, saquei. Isso não existe, mas tá bom. Eita, peste. Nossa, a frente tá toda destruída já. O negócio é o seguinte. Eu vou fazer vídeo de GTA do modo história. Eu vou fazer uma sériezinha do modo história. Se não der view, eu vou seguir sempre aquela coisa. Se não der view, eu vou parar a série do modo história, certo? Se continuar dando view e like, eu continuo até o final do jogo. E eu também vou fazer vídeo do online mod, que com certeza vão começar a lançar vários mods. Beleza? Então é isso. Se vocês... Ai, droga, ele virou aqui. Se vocês gostarem, já sabem, deixem sempre seu like. Ah, o farol, posso mudar o farol do carro, legal. Cara, que droga. Ele tá atropelando todo mundo, velho. Bom, pra mim não tá com lag, pra mim tá rodando a 30 FPS de boa. O problema é rodar não, o problema é a gravação, né, velho. Que eu acho que não tá, beleza, chegamos onde tinha que chegar.
Ele destruiu mais o carro que eu, tá? O meu parece que tá só arranhado, ele tá quebrado. Whatever, nigga. I'll let some flow through your ass. Dog, I ain't too sure that joke works, dog. Oh shit. Oh shit, the one cops. Be cool. Os gambé. Whatever, you explain that shit. I'll see you at the dealership. Explain that shit my ass. Muito bem. Despiste os policiais. Ai, capeta, eu nem vi. Eu tava olhando pro mapa. Vamos despistar esse povo, então. Eu sei que aqui tem um carro de polícia, só que eu vou de em direção a ele, que é até ele fazer a curva. Calma. Ah. Beleza, passei. Ai! Ai! Eu tô tentando ler a parada lá, só que eu não consigo. Acelera. Sai da frente. Aff, véi. Na boa, que eu tô passando vergonha aqui, bicho. E olha que eu sou bom em jogo de corrida, hein, mas... A direção tá esquisita, cara. O carro vira demais, o carro derrapa muito. X. Ah, entendi. Pra baixar quando tiver sentado no veículo. Ai, capeta. Deixa eu vir pra cá. Vai, por que eu não fugi ainda? Véi, eu tô muito preocupado com a gravação, véi, na boa. O que você tá fazendo, véi? Ah, isso daqui você tá abaixado, beleza, então. Ah, beleza, deu, vambora. Bom, galera, o negócio é o seguinte, eu vou deixar o vídeo por aqui, que já deve estar grande e também cheio de lag, provavelmente, desculpa por isso. Mas é isso, galera, se você gostou do vídeo e quer que eu continue com a série, já sabe, deixa o seu like aí. Se você gostou muito, se inscreve no canal, porque vai vir vários vídeos de GTA, modo história, modo online e provavelmente com mods também. Beleza? Então é isso aí, valeu, falou, até o próximo vídeo. Se inscreve no canal aí, caso não seja inscrito, no meu segundo canal e nos negócios todos aí, nos links na descrição. Beleza? Então é isso aí, valeu, falou, até o próximo vídeo. Falou! Vou mandar um cavalinho de pau aqui. Não deu certo. Falou!